começando aqui com vocês mais uma live. E hoje eu vim só pra fazer sorteio, irmão. Hoje eu vim só pra fazer sorteio. O bagulho é louco, processo excelente, vocês estão ligados, né? E lembrando, se você quiser depositar aqui no csgo.net, entra no site, link tá na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 50% de bônus no seu depósito. É, além dos 50% de bônus no seu depósito, você ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de março é de simplesmente uma M9 Gama Doppler de R$4.000. Para participar, é só utilizar o cupom SAULLO aqui no csgo.net. Bom, antes de abrirmos caixas na conta de 3 inscritos aqui no csgo.net, vamos abrir caixa aqui na conta do Saulão também, né, clã? É, $700 e 700 bonus points. Vamos começar aqui abrindo como? 5 caixinhas do Fallen. 5 caixinhas do Fallen como quem não quer nada. Bora, bora, bora. E... ó, Handy... $224. Ok, foi bom pra caramba. Não veio a faquinha, não veio a luvinha, mas veio uma top. Vamos lá, mais quatro. Demorou, Diogo. Depois eu vejo lá o Insta, sim. Opa, 2 Kill Confirmed, 1 Asimov e 1 Bloodsport. $224, safe demais, irmão. Olha aqui, eu tô falando. Ó, provavelmente inscrito meu. Acabou de abrir a minha caixa e veio uma Capio Injector muito linda. Mano, vou fazer o seguinte: vamos abrir minha caixa com todo o saldo. Todo o saldo, a gente tem 1.100 de alguma coisa. A gente vai ver no final quanto que a gente vai conseguir profitar aqui na minha caixa. Ó, agora de bom veio essa Alp Containment Breach, acho que só. 97, foi ruim, perdemos cerca de $70. Eita, a caixa do Fallen tá brava. Hoje a caixa do Fallen tá brava mesmo. Galera, exclamação sorteio no chat pra ver o que é. Pra participar do sorteio da live de hoje, na verdade. Ó, $88, é, Saulinho não tá tendo muita sorte não, hein. Eita, pega. Bora, agora sim. Agora foi profit 100%. 163. Ok, ok. Bora. Vamos torcer pra vir algum skin top. Né? Mais ou menos, né? Mais ou menos. 100. Mais 10. Mano, na minha conta eu tô dando azar, na conta dos inscritos eu tô dando sorte. Quem aí vai ganhar o sorteio hoje, clã? Quem aí vai... Luvinha! É aí, Luvinha e Grafite! 331! É isso, papito! É isso! O cupom do Saulinho aqui no csgo.net dá 50% de bônus. Olha só, rapaziada. Profit começou a vir. Faquinha! Ah, papito! É uma caixa, uma faquinha, uma caixa, uma luvinha, o bagulho é louco, processo é lento, $300. É isso que eu tô falando, pai! Império CSGO, obrigado pelo sub lindão, show de corações nesse chat maravilhoso. E vamos pra terceira skin. Ah, não, não foi. Vamos ver quanto que deu aqui no total, disponível para venda. Se a gente vender tudo, temos $1.200. Profit, profitamente estava com 1.100 e alguma coisa. Safe do safe, papito. Muito safe mesmo. 5 caixinhas de faca o que temos. Será que paga 800? 800? Safe. Profitamos. Mais 5. Clã, exclamação sorteio aí. Daqui 5 minutos já é o primeiro sorteio de, $50 na conta de inscritos. Flip Gama Doppler. Nice. Eu vou pegar ela pra mim, irmão. Vou pegar essa pra mim. E essas outras 4 dá pra gente vender elas. Ó, essa Flip Gama Doppler eu já peguei ela pra mim, irmão. O bagulho é louco, processo é lento. $650, dá pra gente abrir 3 caixas de luva e tentar fazer upgrade nessas 3 luvas. Essas 3 luvas que vierem, a gente vai tentar upgrade. King Snake, dependendo do... mano, pode valer muita grana. 372!
vai tirando 755, profite, profite, profite. E agora, o que, que dá pra gente fazer? Vamos ver se essa gama Doppler tem disponível para... não tem. Aí, olha o BO, não está disponível para pegar. Ai, que maldade, cara. Então vamos fazer o seguinte, vamos tentar aprimoramento pros bagulho que nós quer, tá ligado? Vamos tentar aprimoramento pros bagulho que nós quer. Então, clã, vamos tentar jogar essa gama Doppler de 250 pra uma gama Doppler de 330. Tomara que dê bom. Ah, dá pra nós tentar pegar essa Game 9 Case Hardened também, hein? Vamos ver. Ah, agora deu bom! Foi por causa do sub do Pablo aí. Pablo, obrigado pelo sub. Vamos pegar esse M9 Case Hardened pra nós. Com 176 a gente tenta conseguir também. Eu vou tentar a gama Doppler agora, irmão. 38%, eu confio. Parou. Ai, é isso, cara. É isso. Conseguimos aqui então $700, quase $670. E rapaziada, vamos pro sorteio. Boa sorte a todos. Winners, draw winners, draw. Bora. Álvaro José F. Nobre, o Nobrezera 1. Vamos ver se ele tá aí na live. Go, go, go. Tá na live, ele tá na live, rapaziada. Aí, rapaziada, já entrei aqui na conta do Nobrezera. Ele nunca abriu caixa aqui no csgo.net. Uma conta 100% novinha aqui no site. E vamos aqui, ó, utilizar o cupom SAULO pra ganhar 50% de bônus e depositar os $50 pra ele, né, clã? Bora que vamos. Aí, galera, depósito realizado com sucesso. E já vamos aqui, ó, na conta do Nobrezera. 4 caixinhas, foi. Reza pra dar bom, rapaziada. Bora! Alpe, Alpe Leonor. 57, a gente depositou 50, já pegamos 57, ou seja, safe do safe do safe. Primeiro profit já veio, já veio, já veio, já veio, já veio. Vamos fazer o seguinte, clã, 6,56. Mano, se a gente vender aquela Eagle, essa Eagle aqui de 6, que desse, a gente consegue abrir mais uma caixa do Saulinho. Eu vou chamar na resposta mais uma caixa do Saulinho, bora, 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 bora. Se Deus quiser. Tem uma Canon Rider. Ah, vem mais uma Phantom Disruptor, ok, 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 não tem problema. No total aqui, $61.19. A gente depositou $50, ou seja, profitaço. Dale que dale. Vamos pegar essa Glock Wesleyan Rebel pra ele, Glock todo mundo usa. Seria legal se tivesse uma USP aqui pra gente pegar pra ele também, né? USP Cortex, é linda, é linda, é linda a USP Cortex. Perfeito, vamos solicitar a USP, vamos solicitar a Glock também. Tomara que a Alp Neon Rider, Neonor, quer dizer, esteja disponível. Não está, porém a Alp Hyper Beast está, que é maravilhosa também essa Alp Hyper Beast. E agora agora dá pra gente pegar pra ele também essa AK Safety Net. Acho que isso aqui é a melhor das opções aí. Ok, conseguimos então uma Glock, uma USP, uma Alp, uma AK. Safe do safe do safe. Parabéns, irmão. Profitzinho bem nice na caixa do Sauleira. Estamos com $3.46. Ó, tem essa Eurovision. Eurovision, tem umas skins bem interessantes nela aqui. E vamos ver o que que vai vir. Tomara que vem uma coisa top. Passa. Caralho. Tá bom, profit. 6,89, já vamos solicitar ela. Ok, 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 ok. Aí vendi sem querer, irmão. Nem fudendo, era pra solicitar, irmão. Você é burro, cara. Não, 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 olha a merda que eu fiz, irmão. Olha a merda que eu fiz, irmão. Calma aí, eu abri essa aqui que vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Aí. É isso, ainda bem que eu vendi, irmão. Ainda bem, ainda bem, ainda bem, ainda bem que eu vendi. Foi calculado. Não foi sem querer, galera. Eu falei sem querer. Não, vocês estão na Disney. Eu não falei em momento algum sem querer. Não falei sem querer. Foi calculado. Vamos pro segundo felizardo aí. Bora. Draw winners. Iago Primo. Salve, primo.
Aí, Clã, a conta do Ian Primo tá em euro. Eu podia muito bem depositar 50 dólares em euro. Só que, mano, ele é inscrito. Ó, tem 11 bônus points aqui. Show, vamos pegar esse bônus aqui. Só que como ele é inscrito meu desde 2019, já, mano, 2 anos e pouco juntos já, desde janeiro de 2019, eu vou depositar 50 euros na conta dele com cupom saldo. Cupom saldo, 50 euros pra ele, irmão. Dá um pouco mais. Em dólar, é como se eu estivesse depositando 60 dólares pra ele. É isso, irmão. Tamo junto. É, merece, com certeza merece. E bora. 75 euros na conta do primo. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar também aqui os 11 bônus points dele. Vamos abrir 5 caixas do Sauleira. Já foi, irmão. Ok, uma Bloodsport, mandei um Rider. 84 euros, irmão, é isso. 84 euros, a gente depositou 50 euros. Pegamos 84 euros pro primo, irmão. É isso que eu tô falando. Vamos, ainda temos 11 bônus points aqui. Dá pra gente abrir uma Operation Nuck, que é bem legal. Ela tem umas skins bem show de bola, tipo, e a M4 Leonardo tem 1%, tem uma porcentagem legal de umas coisas boas. Nunca mais eu acerto. Nunca mais acerto uma dessa. Eu falei da M4 Neonor e veio ela, irmão. Nem fude. Profit absurdo na conta do primo, irmão. Vamos fazer um cálculo básico aqui de quanto que a gente profitou na conta do inscrito. 318 mais 228 mais 29 mais 80 mais 18, vai. 18 mais 48. R$721 já. A gente lucrou 126 dólares na conta do inscrito. E ainda tem mais uma skin pra chegar de 5 dólares. Mais ou menos 132 dólares. A gente depositou 50 euros. A gente depositou, na verdade, 60 dólares. E lucramos 126 dólares. Profitaço. Depois você pega essa skin lá, demorou, primo? Porque agora eu tenho que fazer o último sorteio. Parabéns, viu, irmãozinho? Agora vamos para o último sorteio. Vamos agora, winners. Já foram 2 depósitos na conta de 2 inscritos, 2 profits. E agora vamos para o último. Último sorteado. Heitor! Vamos ver aqui. O Heitor mandou mensagem às 22h56. Está na live. Manda Steam, senha e Steam Guard. Vamos lá. Seu pagamento foi feito com sucesso. Como de costume, 4 caixinhas do saldo para ele. Vamos ver se vem a luva, né? Vamos ver se vem a luva. Ele quer a luva. Vamos torcer pra vir, né? Irmão, não veio a luva. Mas veio uma USP Neonor, uma Alp Neonor e 2 Desert Eagles Crimson Web. Que tá bom pra caralho, irmão. Porra, tudo isso. Tamo junto, Heitor. Parabéns aí. Vamos ver quanto que a gente profitou na sua conta, fechou? Pegamos aqui 155 mais 40 mais 135 mais 38, 36 mais 6. 372 reais em dólar. Nós depositamos 50 dólares e retiramos 65 dólares na conta do inscrito. Obrigado pela live de hoje, tamo junto, amanhã tem mais, e o CSGO.net, assim, eu coloco minha mão no fogo pelo CSGO.net, é o melhor site de abertura de caixas, principalmente depois que lançou o Probably Fair. Eu tô recebendo diariamente papo de 100 inscritos, mandando profit nesse mês de março, diariamente, durante 6 dias, e foram quase, é que às vezes o mesmo inscrito manda profit novamente, né? Mas foi aí uns 400 inscritos que mandaram pra mim print de profit no CSGO.net. Então, tipo, se o site é ruim, a galera não ia estar profitando pra caralho. É isso, clã. Eu vendo nessa. Um beijão do saldo pra todos vocês e tchau. Fui. É nóis.